E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Se você está chegando agora no nosso canal, seja muito bem-vindo. O meu nome é Edivaldo Volpato, sou aqui do site da Volpa Toys e hoje trago para vocês o review aqui, que é o The Reptalion, ou seja, é o Lizard, o lagarto aí do Homem-Aranha, da Premier Toys, escala 1/6. E olha só que sensacional essa caixa, o tamanho que ela é em relação à minha mão. Uma figura bem grande mesmo. Então ela vem nessa caixa, ó, dá pra ver a imagem dele aqui. As laterais com o nome também. Atrás aqui temos o formato do DNA, que é a mutação que ele acaba virando lagarto aí. Temos os avisos, produzido na China. Olha só, a lateral aqui é a continuação. Como ele não tem os direitos autorais, ele não pode estar usando o nome. Então eles acabam usando, optando por esse outro nome aqui. Eu vou tirar, vai vir uma contracapa, pessoal. Você remove aqui. Ela é bem grande. Olha só. Você tirando, a gente já tem acesso aqui embaixo ao blister com a figura. As laterais aqui da caixa não temos nada. É preto aqui. Eu vou tirar ele aqui do blister. E peço aí, se você não é inscrito no nosso canal, por favor, se inscreva. Deixe seu like, deixe seu comentário, que ajuda a gente bastante. E vamos lá. Ele vem aqui com o blister, que a gente já pode ver a figura. Atrás temos um adesivo. Vou tirar a tampa. E olha só o tamanho dessa figura, pessoal. Olha isso aqui, o tamanho. Tem uns plásticos. Olha, antes de tudo, ela vem aqui com dois tubos. Eles são de plástico. Então vem esses dois tubos aqui, que é o que vem com o antídoto do filme. Olha só. Bem feito mesmo. Vem esses dois tubos. E aqui temos a figura. Vou tirar os plásticos aqui do lado. Então, olha só. Em primeira mão, vocês viram a head como ela vem. Ela não mexe nada, pessoal. Ela fica só nessa posição. E olha só os detalhes dela. Com plástico aqui, que depois eu tiro. Vem com a roupa aqui dele, que é um macacão. Olha os detalhes aqui dele rasgado. A texturização aqui, como se tivesse bem sujo mesmo. Olha só. Aqui temos o corpo dele. As pernas. O rabo aqui também. Que é flexível, olha só que bacana. Traz para vocês verem como que ele é. Que é como se fosse uma borracha. O rabo aqui, bem emborrachado. Olha os detalhes do pé. As mãos, como que vem. Parte interna. Que a parte interna também você pode ver que tem um acabamento já diferenciado da parte de fora. Dá pra ver inclusive as veias do braço. Olha só que bacana. Então as mãos vêm nessa posição. Vem mais um par de mãos. Aqui assim. Aqui. Esse par de mão. Vem esse outro aqui também. Vou mostrar para vocês as articulações aqui da figura. Olha só, ela vira lateralmente aqui, só para baixo e para cima. Ele você limita aqui por conta do pescoço, que acaba pegando. Aqui no ombro temos a articulação também, ó, dá para ver. Ele articula, porém a roupa aqui acaba limitando. Olha só, a essa altura, para frente e para trás. Cotovelo aqui, menos de 90 graus, porque acaba pegando.
A mão aqui é padrão, que tem articulação aqui também lateralmente, para cima e para baixo. No abdômen aqui temos uma leve articulação apenas, porém você limita ele lateralmente. A perna a gente já pode ver aqui a articulação, dá para ver bem. Porém, você articula bem pouco porque ele acaba pegando aqui. O joelho 90 graus. E o pé tem uma boa articulação para você estar parando ele e colocando numas poses. E o rabo também, pessoal, como eu falei, por ser borracha aqui, ele acaba articulando toda aqui a extensão dele. Então, essa aqui foi a figura do review do Lizard aí, da Premier Toys, escala 1/6, mas olha o tamanho dela, ela é bem grande, né, pessoal? Eu vou colocar as imagens dela aqui no final com os outros que eu tenho do Homem-Aranha. Inclusive, vou deixar aqui em cima para você clicar no review aqui do Vulture, que é o Gavião, não, é o Abutre, que eu vou pôr aqui. Se você não viu, veja ele aí, que ele também é um dos vilões do Homem-Aranha. Então, eu vou colocar umas imagens dele aqui no final. Um grande abraço e até a próxima.